Ok, eu preciso de vida. Nem sempre urgentemente. Toma, toma, toma. Toma lá a vida. Minha jovem, vem aqui embaixo. Só partir para ter materiais. Toma aí. Tu não abres o chest? Mais bandas. Meu, o que é que foi aquilo, sério? Mostra aqui uma passaroca, meu! Venham comer a passaroca! Para, para! Desta passaroca! Ai! Ai! Vem alguém! Ai! Holy shit, he cut so deep, bro. Shit, no, estes gajos são tão novos que eles estão a disparar uns para os outros, meu Deus.